Olha esses bichos aí, ó. Parado. Tem dessa não, canta aqui pertinho. Mas é por isso que é bom filhote. É, filhote, né? Né? Por isso que é bom. E tem frescura pra cantar, velho. O medo tá muito frio ali, o medo tá frio ainda. Ali. Tem uma parada, não foi?